Boa noite, meninas e meninos. Como é que vocês estão, meus amores? Olha a vovó Lili aqui fazendo meu crochêzinho, pensando em vocês. Eu já tava com saudade de bater esse papinho aqui com vocês, tá, meus amores? Ai, falar nisso, olha, eu preciso aprender. Deixa eu contar para vocês um negócio. Eu preciso me reeducar para mim pedir para vocês se inscrever no meu canal assim no começo do vídeo. Sabe por quê? Eu tenho mania de falar para vocês se inscrever, deixar o seu joinha no final do vídeo. E parece que não tá crescendo o suficiente. Então me falaram que eu tenho que fa falar no começo do vídeo. Tá bom, meus amores? Olha, deixa eu mostrar para vocês aqui. Gente, vocês não vão acreditar. Pera aí, que eu sou muito ansiosa, não dá nem para esperar. Ó. Sabe o que eu tô aprontando aqui, meus amores? Eu estou tentando criar um tapete. Ó, aqui depois eu vou arrematar tudo bonitinho, tá? Ó, eu tô tentando, meninas, criar um tapete, acredita? Ó, aqui eu fiz, depois eu vou gravar certinho pra vocês. Aqui eu fiz o centro, é um quadrado, né? Ó, e agora eu tô colorindo ele no, nas laterais e eu vou tentar fazer um retângulo. Então eu tô pensando que vai ser a criação minha, porque eu que tô inventando, né? Agora não sei. Olha que graça. Gente, eu fiquei tão orgulhosa hoje da Sueli Couto. Gente, vocês têm que ir lá ver o caminho de mesa que ela fez. Meu Deus, que coisa mais linda. Meninas, porque é isso aí, ó. A gente tem que aproveitar esse isolamento social, a gente tem que criar, a gente tem que crochetar. Nossa, a Sueli Couto tá me surpreendendo porque ela tá fazendo crochê maravilhosamente bem. Ela fez um caminho de mesa todo bordado em desenhos, que eu achei coisa mais linda. E eu queria convidar vocês para ir lá no cantinho dela conhecer. Ela já fez um tapete, tá fazendo já uma passadeira da Mini, que eu também fiquei impressionada de lindo que tá. Ai, Sueli, eu tô tentando criar aqui, ó. Depois eu vou conversar lá com os meus amores para mim ver como que eu tenho que fazer, se eu tô criando, porque é eu que tô inventando. Tá bom, meninas? Então, e é isso, olha. Aí depois também eu tô tentando já preparando para mim gravar para vocês o passo a passo do porta-fósforo. Tô preparando ali bonitinho, porque o vovô Pedro já fez para mim ali o meu tripé. Ele inventou um tripé ali que acho que vai dar certo, tá bom? Aí depois eu mostro para vocês. E que mais? Aí eu quero falar também, gente, da Eliane Cardoso, que ela me desafiou a fazer o quarentena para crochetar. Ó, tô aqui, filhota. 24 horas no crochê, tá bom? Ó, depois eu te mostro, depois eu gravo lá meu desafio com a Eliana Cardoso. Gente, porque é muito gostoso a gente tá aqui passando por essa dificuldade aí de isolamento social. Ai, eu tô ficando agoniada com vontade de ir pra rua, mas não posso ir pra rua agora, né? Então eu tenho que ficar aqui curtindo vocês mesmo, tá bom? E eu tô muito feliz de estar conversando com vocês, fazendo meu crochêzinho. Eu tô aqui tentando criar uma peça. Depois eu vou mostrar para vocês direitinho que eu vou gravar. E é isso, meus amores. Eu queria convidar vocês para ir lá na Sueli Couto. Vou deixar aqui na descrição do vídeo o link da passadeira que ela fez lá. Esse barulhinho da máquina, meus amores, é o vovô Pedro que está costurando. Para quem duvida, olha aí, ó. Manda um beijo, vovô Pedro. Beijo para vocês todos, gente. Olha aí, meus amores. Vovô Pedro faz crochê. Vovô Pedro tá aqui arrumando a máquina. Tá fazendo as máscaras. Enquanto agora eu faço crochê, ele tá produzindo as máscaras. E a gente tá aí, meus amores. Vocês vão morrer de rir quando vocês verem o vídeo que ele fez, o meu tripé. Ai, ficou muito legal. Vai ficar muito legal o vídeo que eu vou mostrar para vocês, o tripé que ele fabricou para mim gravar o passo a passo. E eu tô muito feliz de eu tô aprendendo a fazer passo a passo com vocês. E é isso aí, meninos. Olha, só queria mandar um beijo para todo mundo. Ai, mandar o um beijinho de peixinho pro Pedrinho. Muitos beijinhos de peixinho pro Pedrinho. Camila, vamos aí, Camila, ó. Quarentena para crochetar com a Elaine Cardoso. Gente, tô tão feliz de receber minhas crocheteiras no meu cantinho. Vocês não tá entendendo como eu tô feliz.
É tão gostoso ver todo dia o canal da gente crescendo e cada dia chegando mais crocheteiras. Quero todos vocês no meu coração, tá bom, meus amores? Olha, depois eu mostro aqui certinho para vocês a minha criação, tá bom? Eu só queria mandar esse oi mesmo para vocês, falar que eu tô com saudade. Um beijo grande no coração de vocês e com certeza vamos segurar a barra aí, vamos ficar em casa, vamos esperar passar essa fase difícil que com certeza vai passar, tá, meus amores? Um beijo grande no coração de vocês e ó, logo eu volto para as minhas lives e mostro a minha produção para vocês, gente. Um beijo no coração de todo mundo.